Amitam Productions. Um abraço, mas um home video aqui. Um 2006 MK5 200 pk, 6 bak handschakel, 41.000 km. Nog een airbagje erin. Old fashion, old school. Nothing but the old school. Kaba, big up in een man, ik hoor altijd bak. En ik ben de broertje, goed jen, broertje, dan is dat kapel vier. Van jen in een korremento. Walk in een shop, ik was in planning, maar dat kan wat toch. Maar ook zo'n wabon, walk in een testament, die. Denk er eerder op het gist. Nós temos que recordar de vir com a árvore do Jean Martin aqui. Para o Jean Martin ver o que você vai fazer. Nós temos também o que você vai fazer. Nós temos um pleno com aquela clapa grita. Cai um bem aqui para o coral do Bach Fashion e Nel Fashion. Lá só do filho de banda. Logo eu pedi isso logo, depois vou ficar second speed. Quando eu vou ver, eu vou no second speed, não chava, vamos ver. Tem outro. Agora estou lá, second speed. Bom.
నాన్న నాకు ఉంటుంది ఒక ఎక్పిఎం ఒపామి ఈస్ట్ఎక్పిఎం Tinha teste dos bons, senão não. Não, parei. Tinha teste dos bons, não.